Muito tem se falado sobre a expectativa pela aprovação de vacinas contra o novo coronavírus. Mas o imunizante não é unanimidade. Cidadãos defendem que há, na realidade, aquelas pessoas também que vêm com desconfiança à vacina. Fomos às ruas de Teresina saber o que a população da capital do estado do Piauí está achando sobre essa questão, a confiabilidade dos imunizantes que estão sendo apresentados a todo momento. Muito se fala sobre vacina e a obrigatoriedade dela, principalmente agora contra a Covid-19. Nas ruas, eu falei com algumas pessoas e perguntei o que elas acham sobre ser obrigatório se vacinar. Algumas não concordaram com essa possível regra. Eu acho que todo mundo tem o livre-arbítrio de escolher, né, se vacinar ou não, até porque eu acho que isso geraria um certo desconforto populacional. Você se sente obrigado para tomar vacina agora de coronavírus? Nesse momento não me sinto obrigado, mas lógico, pensando no bem da coletividade, a gente procura sempre fazer o melhor, né? Porque é uma coisa que está sendo obrigada, né? A pessoa acha que tem que se vacinar por livre e espontânea vontade, entendeu? Tipo assim, aqui nessa vacina aí da China, a gente não sabe, né? Se é uma vacina boa ou ruim ainda, e estão querendo obrigar as pessoas a tomar toda a marra, né? A força. Em Teresina, o índice de pessoas vacinadas não está satisfatório, o que preocupa a atenção básica devido à baixa vacinação e o alto número de infectados com coronavírus. De acordo com o pronunciamento dado ontem pela Organização Mundial de Saúde, a vacinação obrigatória pode ser uma opção adotada por países com baixa adesão espontânea e níveis altíssimos de contágio pela doença. Por esses motivos, outras pessoas já são a favor da obrigatoriedade. Existe vários tipos de doença já faz muito tempo, né? Que a gente vem se prevenindo, inclusive coqueluche, sarampo, enfim, já existem essas vacinas. Então, eu creio que seria uma ótima ideia, né? Espero que façam logo, rápida, porque muitas pessoas já perderam as vidas, né? E nós pretendemos estar imune a esse vírus. Se for para o nosso bem-estar, se realmente for comprovado que nós precisamos tomar essa vacina, seria certo.